Shalom! Já se inscreva no canal e hoje vou ensinar você a fazer a Havdalah de Yom Tov, das festas. Então, como nós estamos saindo no final de Yom Tov, então nós vamos fazer a Havdalah aqui, junto. Já temos o copo com vinho aqui dentro. E como é que é feito em Yehoshua? Não tem vela. Não tem especiarias, e, quer dizer, não tem vela, não tem fogo, né? Não tem especiarias, não tem nada. A única coisa que tem quando você sai de um toio para os dias cotidianos normais é o vinho. Como é que é feito? Eu vou fazer em hebraico, a gente faz sempre, e a gente faz assim. Savri Maranã. Lehai. Baru atado na Eloheinu Melech Haolam. Bore peri hagafen. Amém. Amém. Baru atadonai Eloheinu melech haolam. Hamavidim ben kodeshe lechol ben yo. Lehoshe ben Israel. Lamin ben yon hashivi. Lecheshet yamin. Hamavse baru ata adonai. Hamavidim ben kodeshe. Leho! Amém. Nesse momento eu tomo. E Shavua Tov! Espera! Agora vou falar em português para você cultando o nome de Deus. Então, o que a gente fez primeiro foi a bênção do vinho, que é bendito sejas tu, Achei, nosso Deus, rei do universo, que criaste o fruto da videira. Em segundo lugar, nós fizemos a bênção da separação, que é do santo para o cotidiano, que é bendito sejas tu, Achei, nosso Deus, rei do universo, que faz separar o santo do profano, a luz da escuridão, Israel dos demais povos, o sétimo dia dos seis dias de trabalho. Bendito sejas tu, Achei, que separa o santo do profano. Essa foi a bênção, Havdalah, de Yom Tov, encerramento do Yom Tov. Então, que Achei vos abençoe, e já se inscreva no canal, e coloca aí o teu comentário, e compartilha. Shalom!